Antes da palavra havia o vazio atento. Antes do som havia o peso do não dito. Antes do nome havia o centro imóvel, onde nenhuma vontade ousava nascer. Ali não havia lei nem promessa, apenas o espaço que permite existir. O permanece em silêncio, e o silêncio já ajusta o mundo. Não é um grito, não é magia, não é ordem, é a palavra que não pede passagem. Quando ela soa, o real recorda sua posição. Montanhas não resistem, destinos não argumentam, os céus não discutem, tudo apenas se reposiciona com meu vazio ativo. Não há ausência, mais o campo. Yana é a palavra executora, não o discurso, mais o ato. Unidos não descrevem nada, eles instalam o estado. Quem escuta não compreende, quem compreende não ousa escutar. Mas há um nome que não se usa levianamente, o nome que não cabe em combate, o nome que só nasce quando o centro está nu. Não o pronuncia por desejo, apenas quando a estrutura exige. A verdade que emerge do vazio desperto se manifesta como palavra inevitável. Zerren não revela, ela arranca as camadas. Com não destrói, ele retira o apoio. Os Dua não ilumina e atravessa sem retorno. Ia não fala, ele executa. Este nome não aumenta poder, não concede vantagem, não fortalece o ego. Ele exige coerência absoluta. Quem o sustenta sem centro se fragmenta. Quem o invoca sem raiz desaparece. Não há punição, há incompatibilidade. Quando o fala, não há comando, há ajuste. O mundo não obedece, o mundo se lembra. Tudo que não cabe na verdade do vazio perde a forma. Sem resistência, a fala comum tenta convencer. A fala comum negocia. Quando a não discute, ela não eleva a voz, ela retira o excesso até restar apenas o que é. Por isso ela é temida, não pelo dano, mas pela clareza. Nem toda boca pode carregar este som, nem todo pulmão suporta este ritmo, nem todo coração aceita o peso de uma palavra que não mente. A voz do vazio não escolhe, ela apenas responde.
ajuste continua. Depois da palavra o mundo ainda respira, mas nunca mais no mesmo lugar. Nove é o ponto onde o som começa a cobrar. Antes disso o mundo ainda finge estabilidade. Depois disso não existe refúgio. Isto não é ensino. Isto não é herança. Quem escuta participa. Quem participa paga. Vak Shakti. Tudo que depende de mentira perde coesão. Ilusões se desfazem sozinhas. Promessas falsas colapsam. Cega e não revela segredos. Ela remove o direito de sustentar o falso. O chão desaparece. Técnicas falham, a lei esquecem porque existiam. Nada é destruído, o apoio é retirado e tudo aprende a cair. Yan. A fala deixa de ser linguagem, cada sílaba inicia a execução. O REA entra em funcionamento, não existe recusa, não existe atraso. A palavra não ordena, ela inicia. Shakti Pravardhati. São fugas, são negadas. O destino é fixado no lugar. Não é o corpo que para, é a possibilidade de desviar. O instante se estica até virar prisão. Tudo é obrigado a mudar. Forma perde fidelidade, essência troca. Pureza apodrece, veneno se cristaliza, nada escolhe o que será. Não é morte, é cancelamento. Existência perde histórico. Linhagens se apagam. Nem o eco permanece. A possibilidade de ter sido encerrada. Lê. Uma regra nasce, peso se instala. Novo eixo exige obediência. Tudo agora se curva ou racha ao redor. Sem pesado. Não julgado, o que não sustenta, o centro colapsa. O que sustenta
o desejo de existir, o som se retira, algo permanece ativo. Om Shanta, Shanta, Shanta. As 9 palavras não são aprendidas, não se decoram, não pertencem a ninguém. Elas atravessam as 9 palavras, não são ensinadas. Elas são sobrevividas. Se firma, a postura se fecha, o ser aprende a sustentar a presença. A verdade desce sem aviso, o que é falso perde de coesão. Nada consegue fingir estabilidade. A energia se expande por dentro, limites internos cedem. A força deixa de ser contida. O chão desaparece, leis se esquecem porque existiam. O mundo aprende a cair sem ruído. Relação antecede a intenção. A palavra executa, o real entra em função. Nada pode ignorar o que começou. Júnia vaqueja aqui. A percepção atravessa camadas. Tudo que se move se torna visível. Fixado, destino não desvia. O instante se torna show. Caminhos se abrem à força, mesmo onde não havia espaço. A forma é obrigada a mudar. Pureza e veneno trocam de função. Nada escolhe o que será. Se dissolve. A possibilidade
As fronteiras se rasgam, tempo e distância cedem. O ser é pesado contra o centro. O que não sustenta colapsa, o que sustenta permanece marcado. O eu se dissolve, não há identidade para sustentar o não ser. Antes do nome, antes da voz, antes do desejo de existir. Chanta, chanta, chanta. Chanta, chanta, chanta. Com sonha, sonha. Correntes ressoam, o ser é ajustado, o mundo é corrigido, nada retorna ao que era. Sorri e o coração não pulsa, ele irradia, não nasce palavra, não nasce comando, nasce chimo, do centro sem desejo. Emerge o campo que gera 3 poderes, 18 portões, sem começo, sem permissão. Shimo não chama, Shimo não ordena, Shimo gera, Shimo gera, Shimo gera. Juji, sangue. Sem escolha, todas as direções coexistem, 6 caminhos se cruzam, sem pedir decisão. Presença se parte, destino hesita, retorno e avanço colidem. Multiplicidade se contém, centro reaparece. Juji não pergunta, Juji expõe. Om Sandhi Marga Om Madhyastiti. Moa, o oculto que não se revela.
caminhos sem testemunha, véu que não rasga, silêncio que age, nome que se retrai, forma que recusa existir, presença sem contorno, existência sem olhar. Murra não protege, Murra dissolve o observador. Om Gupta Tativa Om Shunya Drishti. Sangen, três origens nascendo juntas. Origem do ser, origem da lei, origem do vazio, origem do movimento, origem da consciência, origem do retorno. Nada começa, nada termina, tudo emerge já inteiro. Sangen não cria coisas, cria condições. Om Madhyama, Om Trayamula. Seis caminhos, seis caminhos, seis caminhos. 18 portões se abrem, não como portas, mas como estados. O ser atravessa, o mundo ajusta, o tempo se curva, Juji sustenta, Murra profunda. Sangen origina, Ishimo pulsa, sem som, sem nome. Ainda sorri. Nada foi dito. Tudo foi ativado. Om Shinmu, Om Juji, Om Murra, Om Sangen. Antes do som, antes da intenção, antes do centro não é chamado, não é forma, é condição. Do coração não surge luz, surge campo.
escolhe, sustenta. Onde o eixo ainda não decidiu existir, onde o nome ainda não caiu. Om Shimo, Om Ardaya Shunya. Juji se estende, todas as direções coexistem. Nenhum passo é neutro, nenhum caminho é negado. 6 cruzamentos respiram juntos. Decisão não é escolha, é exposição. Mua emerge, o oculto que permanece oculto. Mesmo quando tudo é visto, o véu não se rasga, o silêncio age. O observador se dissolve. Om Gupashunya. Sangue nasce, 3 origens no mesmo instante. Origem do ser, origem da lei, origem do vazio. Nada vem antes, nada vem depois, tudo nasce inteiro. Om Adjama, Om Trayamula. 6 caminhos se abrem sem promessa, sem direção. 18 portões se alinham, não como portas, mas como estados. O ser atravessa, o mundo se ajusta, o tempo perde rigidez. Se lembra, o falso não sustenta, com o que retira, o chão desaparece. Yain executa, o real entra em função. Sim, fixa, o destino não desvia. Rua transmuta, forma perde fidelidade. E encerra, nem o eco permanece. A lei exige peso, Shema pesa. O que não sustenta colapsa, W silencia. Antes do nome, antes do desejo, mas nenhum nasce primeiro. Nenhum reina sozinho. Todos retornam. Observando a emanação de Shimo, um ancestral supremo, ainda jovem para a escala, pergunta: Mestre sagrado, Shinmu é o poder que o senhor usa? O ar não responde.
Tao não responde. Não responde. Este não é o poder do Mestre Sagrado. Este é o poder que o sistema desvela. Quando o Mestre Sagrado se move, o jovem ancestral paralisa. O instante não avança. A mente procura apoio e não encontra. Então, não há explicar. A abertura. O entendimento não desce do alto, ele nasce por dentro. O jovem ancestral adentra em cultivo. O ancestral auto-imolado sorri. Shinmu não é o caminho. Shinmu é o farol. Para que vocês escrevam os seus caminhos. Shinmu é o caminho do trono. E o trono é o farol. Quando o trono for preenchido, quando alguém ali se sentar, Shinmu terá um dominante, um monarca, um governante. Aquele que se senta no trono e possui a coroa. Os seres mergulham na verdade dessas palavras. Não há recuo, não há refúgio. Agora eu os conduzirei pela escuridão, onde não existem mais passos para serem percebidos com as suas atuais percepções. Permitam-me lhes mostrar o farol. Vejam o caminho hegemônico ancestral, onde vocês devem criar o próprio espaço para os seus passos, a própria mente para os seus pensamentos, o próprio tempo para as suas acóis, o próprio Tao para os seus cânons. Nada mais dito, nada mais dado. O farol permanece aceso. A jornada não começa com partida. Começa quando não há mais retorno. O tal conhecido se desfaz em ruído, e mesmo assim o continua andando. Na borda do que falhou surgem outros, não aliados, não inimigos, resíduos de caminhos quebrados, e o silêncio aprende a observar.
insustenta mentes que rangem quando a narrativa começa a ceder e não cura, ele integra para que ninguém se parta em segredo. Sun Tzu ajusta o passo invisível, onde leis fingem ainda existir. Ele atravessa o que não admite passagem, e o grupo não se rasga ao seguir. Aqui a escuridão não apaga, ela remove com formação. O tempo tropeça em si mesmo, a memória perde a ordem, cada passo só existe depois de dado. Alguém percebe o horror sem nome, ainda caminha mas não sabe quem é. Não é perda do eu, é o colapso da história do eu. Cenas internas emergem sem aviso, medos antigos pedem voz, máscaras caem sem espetáculo e a verdade não pede perdão. Leis se negam, mas as outras verdades funcionam apenas por instantes. Os outros não atacam, eles provam que avançar não deveria ser possível. O não responde, o se move. E esse movimento cria peso, peso que o mundo começa a sentir. A Havana se aproxima sem ser chamada, não como lugar, não como ser, mas como regra que não negocia. E tudo que mente começa a arder. Aqui ninguém é punido, a mentira apenas perde sustentação. Alguns atravessam em silêncio, outros se expulsam sozinhos. Quando saem, o grupo é outro, sem excesso, sem desculpas. O que ficou era necessário, o que caiu nunca deveria ter vindo. Depois não acham, cada passo cria espaço, cada ação cria tempo, cada pensamento cria mente sanso. Solta a forma para não quebrar, a Vim sustenta o que ainda treme. O começa a emanar aquilo que não guia, mas permite. Então o farol se insinua, não como objeto, mas como condição absoluta. Shimo não chama, Shimo não conduz, Shimo permite escrever caminhos. O trono não promete poder, ele exige verdade. Sentar é possível, permanecer é outra coisa. Para não por dúvida, mas porque o próximo passo não pode existir enquanto for compreendido. Agora criem o que irão atravessar a perigue, a queria. O palácio não tem portas, não tem guardas, não tem convite. Ele apenas está. E quando chegamos, percebemos que não fomos os primeiros. Ali aguardam outros, não em espera, mas em vigília. Seres que não descansam,
porque o próximo passo ainda não existe. O Kong está ali, com bastão pousado no chão, não como arma, mas como lembrança de que o caos também aprende. Erlang permanece imóvel, o terceiro olho fechado, não por medo, mas porque aqui ver demais é se perder. Outros espalham-se pelo átrio, hegemons, veteranos de eras falhadas, buscadores do passo impossível, estrelas que escolheram não brilhar. Então o fala e o palácio escuta. A escuridão pela qual passaram é a escuridão de seus olhos e de suas mentes, a escuridão de suas percepções. Lomshonyadrishti. Vocês caminharam quando tal conhecido cessou e chamaram isso de escuridão. Mas a escuridão à frente é diferente, ela é abissal. É na escuridão abissal Que os grandes ancestrais, hegemons dominantes vivem, buscando o próximo passo que nunca existiu. ali não há caminho, ali não há retorno, ali nem mesmo o trono promete sustentação. Alguns ali respiram fundo, outros, pela primeira vez, não sabem. O gargalha, não como desprezo, mas como permissão. É hora de lhes mostrar como dar esse passo sem se perder em si mesmo. Shimo, farol sem direção. O farol não aponta, o farol não guia, ele permite. Aqui não se aprende um caminho, aqui se cria. Com os próprios passos, na escuridão que não aceita mapas.